Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor João Moreira do Clube Graciosa e hoje nós vamos brincar um pouquinho com o nado crawl. Então pessoal, primeira atividade. Nós vamos precisar bolinhas. Não pode ser uma bolinha muito leve, pois nós vamos fazer tiro ao alvo. A gente tem que derrubar o objeto. Copos de plástico e garrafas PET, certo? Mas antes a explicação. A gente vai falar um pouquinho agora sobre a braçada de crawl. Na braçada de crawl, o importante é sempre a gente alcançar bem longe, melhor, de ladinho. Alcançamos bem longe, puxamos a água até a nossa coxa, lá atrás. Lembrando, eu estou na água, eu estou sempre no horizontal, estou deitado, diferente de quando estou no seco, certo? Estou na água, vou puxar minha mão o mais longe possível, agarrei a água, empurra lá atrás, lá na coxa, joga a água para trás, certo? E para brincar um pouquinho com essa habilidade, nós vamos fazer um jogo. O desafio será o seguinte, derrubar esses objetos com as bolinhas. Primeiro, as garrafas, o objeto mais fácil. Então a gente vai tentar derrubar essas garrafas fazendo o movimento da braçada do nado crawl. Vamos lá? A mão lá na frente. Mão agora, a mão direita. Temos um tiro certo. Vamos tentar de novo a mão esquerda? De novo. Foi perto. Mas se você já conseguiu as duas garrafas, vamos aumentar o nível? Vamos tentar fazer agora um pouquinho mais difícil? Com os copos, como eles são menores, o alvo vai ficar mais difícil de acertar, certo? Vamos de novo? Prepara. As duas mãos para frente. Mão esquerda. Mão direita. Vamos tentar de novo. Mão esquerda. Mão direita. Não foi dessa vez, pessoal. Se você conseguir, comenta aí embaixo e nas aulas de natação você vai contar para mim. Vamos para a segunda atividade agora? Primeiro, nós temos que estar com os pés descalços e vamos precisar de alguns objetos. Eu tenho, por exemplo, uma bolinha. Pode ser um brinquedo pequeno, um carrinho, um bichinho de pelúcia. E algumas vasilhas. Essa, por exemplo, é uma vasilha de sorvete que todo mundo deve ter em casa. Nós vamos começar a... Peraí, primeiro a explicação. A gente vai trabalhar um pouquinho agora com a ideia da pernada. No primeiro vídeo nós vimos a braçada, que é importante para a gente se deslocar, empurrar a água para trás. Só que como é que eu vou manter o meu corpo no horizontal, como eu falei, sem as pernas se mexerem? Nossa perninha vai cair, certo? Então nós vamos bater a perna para manter a propulsão e manter o nosso corpo bem no horizontal, certo? Então vamos lá. Para esse exercício eu vou precisar do seguinte. As pernas bem estendidas, nós vamos pegar um objeto aqui e colocar no pote, certo? E eu quero ver você fazer todos os objetos sem derrubar, ok? Vamos lá? 3 e 4. Só que ficou muito fácil, né? Vamos aumentar o nível? Para o nível 2 é o seguinte, galera. Nós vamos manipular agora a vasilha onde estão as bolinhas. Eu vou trocar as minhas tigelas. As tigelas mais fundas, certo? E agora eu vou segurar a vasilha que tem as bolinhas e vou derrubar as bolinhas nessas tigelas. Eu acho que é um pouquinho mais difícil, não é? Uma de cada vez. Sem derrubar fora. Opa, uma foi fora. 3 de 4, tá bom, né? Será que você consegue fazer melhor? Comenta aqui para mim e depois conta para mim na aula também, tá bom? E agora nós vamos ficar com a professora Isabela com o Prof. Me Explica. Tchau! Prof. Me Explica! Prof. Me explique, quanto tempo uma criança demora para aprender a nadar? Bom, a resposta dessa pergunta é depende. Por quê? Existem diversos fatores que podem influenciar no processo de aprendizagem de uma criança. Quais fatores? Calma! Antes de tudo, eu preciso te dizer, quanto mais cedo a criança começar a frequentar as aulas de natação, mais facilidade ela vai ter em aprender a nadar. Tudo isso porque quanto antes ela for estimulada, maior será seu repertório motor e aquisição de habilidades. Mas, prof, por que algumas crianças demoram para aprender a nadar e outras aprendem mais fácil? Um dos fatores que dificultam o processo de aprendizagem é o medo. O medo? A falta de sensação de segurança no ambiente aquático pode ser muito limitante,
pois a criança não consegue se sentir confortável dentro da piscina e, consequentemente, ela vai apresentar maiores restrições para realizar as atividades propostas pelo professor. Mas, prof, por que antes de fazer as aulas de natação eu tinha medo da água? Esse medo não tem uma causa específica. Ele pode vir de um trauma ou sensação de medo extremo que a criança passou em algum momento da vida. Ou então, pelo simples fato dela estar em um ambiente desconhecido. Nesse caso, além de muita paciência e carinho vindo do professor, a ajuda e estímulo dos pais é extremamente importante para ajudar a criança a superar esse desafio. Outro fator que é super importante é a frequência e a pontualidade. A frequência e a pontualidade? Por quê? Manter a frequência durante as aulas ajuda a manter o estímulo físico e cognitivo ao longo do tempo. E a pontualidade é super importante para que a criança possa aproveitar todas as etapas da aula. Ah, entendi. Ah, e tem mais, a idade. Durante a primeira infância, que vai do 0 aos 6 anos, a natação é lúdica. E através disso, nós procuramos trabalhar o desenvolvimento de habilidades aquáticas básicas. E elas são: adaptação e ambientação ao meio líquido, equilíbrio, mergulhos e imersões, deslocamentos, saltos, flutuação, habilidades de sobrevivência e movimentação alternada rudimentar de braços e pernas. E a partir dos 6 anos, nós começamos a introduzir exercícios técnicos para trabalhar o desenvolvimento gradual dos quatro nados. Uau, prof! A natação realmente traz um enorme aprendizado, né? Pois é, a natação é um processo que leva tempo, paciência e dedicação. Obrigada! Até o próximo vídeo! Eu vejo você na próxima aula. Tchau!